500 hectares. Costa Rica no Paulo. Rohan Passos, 500 hectares. Já posso aparecer aqui na área de luta. Passa pro lado de cá, ó.
É do seu lado esquerdo. Aí, agora vale ponto. Passa pra esse lado, pra esse lado. Aê! Não pode errar, time. Só vai sair daí pra montar ou pras costas. Quadril, abaixa o quadril. Entra mais um time de esquerda. Aqui muro aí, ó. Vai pro 69. Fica aí, fica aí. Aê. Não perde os 100 quilos, time. Arme 3, arme 3.
não, por favor.